Olha, eu já tô aqui. Depois da pausinha, eu vou pra esse lugar aqui, ó. Vai ter uma coisa muito legal. Não vou pra lá não, porque vai que eu perca algumas coisas, né? Bem importantes. Mas eu não tenho nada no meu inventário. Mas ainda tenho o perigo de pular o dia. Sim, eu posso acabar morrendo naquele lugar. Então, vamos continuar numa parte melhor. Pera aí, deixa eu voltar para aquele lugar. Eu teletransporte para um lugar que eu adoro. É o lençol de musgo, onde estão os slimes que eu achei eles muito legais. E tem vários outros lugares com esses tipos de slime. Então esse teletransporte tá bem na frente. Aqui. Agora, tem esse lugar que só é perigoso à noite, então não tem problema passar por aqui. Eu tinha colocado até um símbolo aqui, ó, de uma luazinha pra significar que o perigo é só à noite. Então, vou ter que passar com muito Não tem perigo dessas pontes quebrar, não? Não tem perigo, não. Olha só, onde a gente já tá chegando. É a belezinha da belezinha. Ui. Chegamos! Vou só pegar esses mais aqui, ó. Vou colocar eles lá na frente. É só a gente arremessar. Tá vendo? Aperta esse botão. O gatilho. Pra arremessar. Aí você aperta o outro gatilho pra aspirar as coisas. Né? Só tá ensinando os controles, porque tem uma parte que mostra aqui, ó. Controles básicos do jogo. Instruções. Stick esquerdo mover. Pressionar stick esquerdo correr. Gaste energia. Pular. Segure para usar a jetpack quando disponível. X. Interagir quando solicitado. E esses controles aqui, ó, do gatilho para pegar e arremessar são bem fáceis também. Mas se tem uma parte que eu me perco, é essa. Eu tenho que voltar, porque eu vou pra outro lugar. Mas ainda bem que lá tem um teletransporte pra voltar. Subindo. Olha só esse lugar. Olha só esse lugar. Ah, já consegui essa cápsula. Achei que ela estava fechada. Putz. Ai, já tô chegando. Ah, não. Ah, não. Qual o perigo daqueles bichos? Cheguei. Slime Mel. Se você não sabe, eu já quase zerei esse jogo. Eu quase zerei esse jogo. Porque faltam algumas conquistas, algumas coisinhas. Pra eu zerar o primeiro modo. Então, vou subir aqui, ó. Pera. Aquela parte ali. Ai, eu acho melhor achar aquele slime caçador de outra maneira. Porque eu não quero perder os slime mel. Tem uma água. Tem um na água. Não perdi. Aí, consegui 10.
Slime mel. Agora eu vou soltar eles aqui para eles fundirem. Mas se tem um slime que eu realmente me preocupo é com os slimes caçadores, já que eles precisam comer muitas vezes. Já que eles já foram símbolos com uma fusão. Então por isso mesmo tem que alimentar um monte de vezes. Eu coloquei um monte de manga para eles comerem, então deixa eu ver se tá tudo bem aqui embaixo. No laguinho tem esses slimes que comem água, então tá tudo bem com eles. Enquanto os outros estão comendo. Muito legal fazer um círculo de mundo em volta. Aqui atrás, nossa, que beleza! Que beleza! Vou jogar tudo aqui. Escolhe um lugar para finalizar esse vídeo. Olha, eu vou finalizar esse vídeo num lugar que eu também adoro. Você tem que saber, ó, olhar aqui no mapa, que lugar eu vou, que lugar eu vou. Ah, escolhi um lugar muito bom. É essa localização. Você não falou o nome da localização, é legal falar o nome. Mas quando eu chegar no mapa, aqui ó, vai falar. No mapa vai falar, porque tem uma parte falando localização. Aí eu tenho que chegar lá naquele lugar. Mas também não é difícil chegar naquele lugar. É bem fácil. Né? Mas para quem não sabe, precisa de uma chave para abrir. Tem tipo uma portinha circular que é para abrir até o lençol de musgo. E o nome daquele lugar era um tal de ruína, não sei o que. Opa, tô indo pro lugar errado. Mas depois... Era aí que abria? É. Mas aí não é aquela localização. A localização vai ser em algum lugar. Mas você também nunca jogou esse jogo, né? E as outras pessoas que podem estar assistindo esse vídeo também não. E eu vou finalizar o vídeo. Mandou coisa assim. Ixi, eu vou ter que seguir. Ok. E eu vou ter que achar o slime. Primeiro slime que tem aqui. Não mexa na tela. Ó, vou ter que tentar achar aquele slime. Porque tem um slime que é amarelo. O slime quântico. O slime quântico. Vou achar ele aqui. Deixa eu tentar achar. Vou entrar aqui. Ah, vou ter que abrir. Deixa eu ver se aqui eu encontro. Eu vou na outra parte, porque se eu não me engano, era nessa parte que eu encontrava. Olha, os slimes quânticos. E foi isso aí. E dá o like, se inscreve e tchau!